Em nome do Eu Sou, que Eu Sou, do meu Santo Cristo pessoal e da luz de Deus que nunca falha, em nome do amado Lanel, em nome de todo o Espírito da Grande Fraternidade Branca e da Mãe do Mundo, vida elemental dos reinos do fogo, do ar, da água e da terra, em nome de Yod-He, Vod-He e de suas ordens obedientes, em nome dos anciões de dias, criadores de universos e de super-universos, e de suas ordens obedientes, eu decreto. Eu sou o Buda onde estou. Eu sou a imagem do Buda criado a partir do ser divino. Eu sou a adoração suprema do ser como Deus. Eu sou a mestria das 10 perfeições. Eu sou o brilho dos chakras ardendo com a consciência do Cristo. Eu sou a extinção de todos os pensamentos e sentimentos impuros. Eu sou a transmissão da chama violeta aos chelas desta era. Eu sou a acalmação das energias da mente e das emoções. Eu sou a acalmação de todas as tensões físicas e de todas as memórias subconscientes. Eu sou a determinação divina, vencendo tudo o que interfere com a realização divina. Eu sou a realização da luz da Mãe do Mundo. Eu sou um rio flamejante fluindo, uma corrente cristalina da consciência de Deus. Eu sou o fluxo perpétuo de invocação à luz violeta, à luz de fogo branco e reflexos dourados. Eu sou banhado pela chama violeta. Eu sou o Buda no interior da câmara do coração. Eu sou o Buda no centro da minha ilha no sol. Eu sou a mestria das 8 pétalas na câmara secundária do coração. Eu sou e estou livre do confinamento na consciência física, pois eu sou ilimitada. Eu sou a inclusão da vida com a chama sagrada. Eu sou a extinção de todo medo, pois eu sou a confiança total em Deus. Eu sou o corpo sagrado da Mãe. Eu sou o corpo sagrado de Deus sobre a Terra. Eu sou o princípio do compromisso entronizado no meu coração. Eu sou o fluxo da Mãe. Eu sou o sol fulgurante girando no tabernáculo do ser. Eu sou compaixão enviada como esperança a toda a humanidade. Eu sou o caminho da iniciação búdica. Eu sou o Buda, o fluxo da identidade divina. Eu sou o Buda, o fluxo da energia cósmica, reforçando a luz em toda a vida. Eu sou o Buda, o fluxo elétrico, preenchendo a consciência, reforçando a percepção de Deus. Eu sou a coragem como a 6ª perfeição da lei. Eu estou em segurança na luz búdica. Eu sou a vida como uma alquimia fundindo os elementos da Mãe e do Buda. Eu sou a vitória sobre todas as trevas e enganos. Eu sou o despontar da alvorada e a luz no céu matinal. Eu sou o caminho sobre a água até o centro do sol do meu próprio ser. Eu sou o Buda, onde sou. Eu sou a Mãe, onde sou. Em nome do Cristo, eu desafio o covarde no meu interior. Eu desafio o covarde que não tenha coragem de encontrar o caminho, pois eu sou o caminho. Eu sou o defensor da luz e da paz. Eu sou e estou na chama de Alfa e Ômega.